Isso, amor. Obrigada. Você tem. Amor, a nota é Pedro Andrade, né? Uhum. Bem-vindos a bordo da Itapemirim Transportes Aéreos. Sou o diretor comercial da empresa, Fabiano Oliveira, e estamos muito felizes em recebê-los em nosso primeiro voo com destino à capital baiana, Salvador. Esperamos que aproveitem esse voo que foi preparado especialmente para atendê-los e agradecemos por acolherem a Ita, escolherem a Ita para fazer parte da sua viagem. Esperamos vê-los a bordo mais vezes. Muito obrigado! Passageiros, bom dia. O comandante Kinderman reitera as boas-vindas a bordo. Meu nome é Vanessa, em nome da comissária-chefe, Frances Lia. Solicitamos a atenção de todos para iniciar as instruções de segurança. Havendo despressurização da cabine, máscaras de oxigênio cairão automaticamente dos painéis acima do seu assento. Caso aconteça, puxe a máscara mais próxima de você para liberar o fluxo de oxigênio. Retire a máscara de proteção facial antes de colocar a máscara de oxigênio. Coloque-a sobre a boca e nariz, primeiro em você, e ajuste com um elástico à volta da cabeça. Respire normalmente, depois ajude alguém que precisar. Essa aeronave possui 8 saídas de emergência. Identifique a mais próxima de seu assento. 2 portas dianteiras. 4 janelas sobre a asa e 2 portas traseiras. Sinais luminosos no piso e ao longo da cabine indicarão o caminho para as saídas. O cartão localizado no bolsão à sua frente contém instruções sobre o procedimento de emergência. Caso seja necessário, cartão extra, solicite a um de nossos comissários. Os cintos de segurança devem permanecer afivelados enquanto estiverem sentados e quando o aviso luminoso de atar cintos estiver aceso.
para afivelar o cinto de segurança, encaixe as extremidades de metal e puxe a tira para ajustá-lo. Para soltá-lo, levante a parte superior da fivela. Retorne ao encosto do assento para a posição vertical e verifique se a sua mesa está fechada e travada. Aeronaves equipadas com assento flutuante. O assento à sua poltrona é flutuante. Em caso de pouso na água, remova-o e leve para fora da aeronave. Aeronaves equipadas com coletes salva-vidas estão localizadas embaixo dos assentos do passageiro. Para vesti-lo, passe a abertura pela cabeça e ajuste a tira na cintura. Para inflar, puxe as presilhas vermelhas com força. O colete também poderá ser inflado com sopros nos tubos laterais. Infle seu colete somente fora da aeronave. Em caso de emergência, siga as instruções dos tripulantes. Caso você precise de um cartão de instrução individual, solicite. Só preparar para decolagem.
escolhido a ITA, nosso jeito ITA de voar, sortearemos um city tour com cortesia para você e um acompanhante na capital baiana, em parceria com o Governo do Estado da Bahia e a TCH Receptivo. O sorteio será realizado de acordo com a poltrona, o número da sua poltrona. Então agradecemos o Governo do Estado da Bahia e a TCH Receptivo por embarcar conosco nesse dia memorável. Muito obrigado a todos. Caso a poltrona sorteada esteja vazia, será repetido o sorteio, ok? Eletrônicos devem ser desligados.
Por motivos de segurança, as tomadas serão desligadas. Senhores passageiros, sejam bem-vindos a Salvador. São 14 horas e 5 minutos, horário local. Solicitamos que permaneçam sentados com seu cinto de segurança afivelado, até que os avisos luminosos de afivelar os cintos se apaguem e a aeronave esteja completamente estacionada. Atenção ao abrir o compartimento superior para a retirada de suas bagagens, pois seus pertences podem ter se deslocado durante a viagem. Ainda não é permitido fumar, nem utilizar telefones celulares até a sua chegada ao terminal. Passageiros com destino a Porto Seguro, solicitamos que permaneçam a bordo. Aqueles com conexão para outras localidades devem desembarcar levando suas bagagens. Nossa equipe estará disponível para auxiliá-lo.
18 de 12, começando a Natal, que é mais bonito. Então, esse é o poder de proteção de 12.